Bom dia, meu povo! Bom dia! Onde estamos hoje, Marrote? Hoje estamos em Vale do Sol. É isso aí, a gente veio aí pra participar da Boia Forte. Forte, é. O evento beneficente do Hospital de Vale do Sol. É isso aí, acompanha nós. In the bike! Aí, povo, aqui é final da linha Ferraz, né, Marte? Tem uns antigos casarões bem bonitos. É isso aí. Aqui em cima é a rodovia 153 e aqui embaixo é a... vai pra Ferraz. Veracruz. Vila Ferraz, Veracruz. A gente vai por aqui, vamos seguindo por aqui até o Trevinho de Vale do Sol. Falta pouquinho agora até o Trevinho, uns 3, 4 km. Vamos lá, bora lá. Vamos nessa. Isso aí, meu povo, chegando aqui em Vale do Sol, então. Agora a gente vai pegar para a linha Formosa. Linha Formosa, para mostrar alguns pontos turísticos aqui do interior, um pouquinho, só para conhecer um pouquinho. É isso aí, acompanha aí, vai acompanhando. Siga nós aí! Estamos chegando agora, Marte. Chegando na primeira igreja batista do Rio Grande do Sul. Ela foi fundada em 1910. Tempo a igreja foi restaurada e eles criaram também um museu, mas infelizmente ele está fechado, a gente não vai conseguir mostrar. É isso aí, vamos mostrar só por fora. Fora, é. Pra ter uma ideia. Mas é o lugarzinho aqui é bem bonitinho, né, mano? E tem uma placa da identificação bem fácil de achar. É isso aí, bem massa. É. Isso aí, meu povo, vamos saindo agora aqui da Igreja Batista. E vamos em direção aos antigos casarões. É isso aí, seguindo o baile. Vamos lá. Bora. Desmontaram o salãozinho. Salão branco. Acho que rolou certo. Muita festa aí, muito bailão. Aí, povo, vocês são os casarões antigos, então. De linha Formosa. É isso aí, estão bem conservadinhos, né? São é propriedade particular. É isso aí. Mas fica na beira da estrada. Vale a pena aqui vir tirar um retrato. É bem bonito. Isso aí. Agora vamos voltando lá pro centrinho. Vamos lá pra Boia Forte. Forte, hein? É. Isso aí. Vamos nessa. Bora!
isso aí, povo. Aqui é o hospital. Hospital beneficente de Vale do Sol. É isso aí. E o almoço hoje, que é o Baia Forte. É, que é em prol do hospital, é que o lucro aí vai tudo pra reforma, pra melhorias do hospital. Isso aí. E fica o convite, né? Se ano que vem vocês quiserem vir prestigiar o evento, é sempre em agosto que acontece esse almoço. É isso aí. Isso aí. Olha aí, povo, essa aqui é uma igreja centenária aqui em Vale do Sol. Ela é de 1892, foi a primeira igreja católica do município. É isso aí, pela aparência, agora ela deve estar desativada. Tá. Mas é um patrimônio do município. É, olha aí, ó. E agora onde nós vamos, Bart? Agora nós vamos para a comunidade, experimentar a Boia Forte. É isso aí, vamos pro centrinho lá do Vale do Sol. Expectativas são grandes. É. Agora a gente chegou aqui na pracinha central de Vale do Sol. Bem bonitinha, bem organizadinha. Aí tem uma plaquinha para identificar. Vale a pena viver aqui. Bonito, né? Bonito, bem organizada a cidade. É isso aí. A cidade tem 11 mil habitantes, é uma cidadezinha bem pequena. E fica a 35 km de Santa Cruz do Sul, pertinho. É isso aí. E agora sim a gente vai lá para o salão da comunidade, onde vão servir a Boia Forte. E aí a gente mostra lá direitinho. Isso aí, acompanha nós. Chegamos aonde, Marcos? Onde é preparado a Boia Forte. É isso aí. Elas são preparadas em panelas de ferro. Bom dia. Bom dia. Bom dia. De graça aqui? De graça nem o relógio não trabalha. Como é feito ali a boia? Feito nos panelão de ferro. Eles levam mais ou menos 20 ingredientes. É isso aí. E leva quanto tempo para fazer? 5 horas de preparo. 5 horas. Então desde cedo aí. Oi, povo, agora a gente chegou aqui com a nossa anfitriã, Fran, ela é enfermeira, inclusive, do hospital. É isso aí, e hoje é pra arrecadar fundos pro hospital. Isso aí, pro hospital lá, pra ajudar. É isso aí, show de bola. E a comida, o prato típico é do município, a Boia Forte. É isso aí. Muito boa. Garantimos a cuca e o pão, ó. Além da Boia Forte, a gente tá ajudando em outras formas também. Isso aí, pãozinho, um baita pãozinho, um pedaço de cuca, vamos levar. Vamos guardar lá pra poder almoçar daqui a pouco. E o salão tá cheio. Tá lotado. Achamos uns perdidos. A Bey e o Rolf. Vieram participar do Boia Forte esse ano também. E aí a gente vai aproveitar e vai pegar uma carona de volta. Isso aí, ó. Vou cortar o pedal hoje. Thank you.
excelente, boia forte. Típica, comida típica do município de Vale do Sol. Coisa boa, e agora vai minha vez. É. Almoçados na Marte. Bem almoçados. Você achou? Uma delícia, como sempre. Parabéns aos organizadores da festa. Estava uma delícia. Muito bom. Isso aí, meu povo! Finalizando mais um pedal pelo vale. Hoje a gente terminou aqui no Boia Forte. No Boia Forte. Evento beneficente aqui do Vale do Sol. Isso aí. Espero que tenham gostado. É isso aí. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Valeu.